E salve, galera, beleza? Caramba, que abertura foda, mano. Eu fiquei bem quietinho durante a abertura pra vocês poderem, quem sabe inglês, né, poder ver a abertura. É o seguinte, esse jogo Freedom Fighters é um clássico do Play 2 que eu comprei agora pra jogar aqui no PC. Já faz um tempo que eu tô querendo trazer um jogo desse pro canal. Esse é um jogo do sacrifício, tá? Eu sei que eu não vou pegar view com esse jogo, mas eu vou fazer mesmo assim, porque eu gosto desse jogo pra caralho. É o seguinte, galera, a União Soviética, nesse jogo, ela é muito poderosa. Ela jogou uma bomba em Berlim na Segunda Guerra e ganhou a guerra. Ela fez a Inglaterra entrar na União Soviética, sendo o último país da Europa a entrar. Ela influenciou o México a virar país comunista. Ela tentou matar o presidente dos Estados Unidos, colocou míssil em Cuba. Basicamente, nessa realidade, eles são extremamente poderosos e eles estão invadindo a América. E você é um líder de uma resistência, você é um encanador que tem que liderar a resistência e sobreviver nos Estados Unidos e liberar a América do controle soviético. Esse é um jogo muito bom, clássico do PS2. E eu vou estar zerando aqui com vocês aqui, beleza? Então vamos lá, single player, new game e vambora. Eu acho que eu vou colocar na dificuldade Rebel, porque faz muito tempo que eu não joguei esse jogo. Eu acho que isso aqui é muito fácil, isso aqui é normal, isso aqui é difícil, isso aqui é muito difícil, né? Vamos no Rebel, vai. Vamos lá. Mezenga. Simbora. Anyway, when I couldn't pinpoint the exact location of my humble summer cottage in the Hamptons, she dropped me right there. Cold. Damn, I look like an idiot still holding the drinks I'd been paying for all night. Well, who cares? You know, her loss. Hey, pop the clutch and let's get on with it. What's up with the worksheet today, bro? Let's see. Isabella Angelina, a condo in Midtown Manhattan, drain plug, and a leaky garbage disposal. Do we have to get the crappiest route every Monday morning? I wish for once we get a fancy condo on the east side with a view. Whoa. Isabella Angel whatever. She's that hot spokesbabe for the Warning Against Reds movement? I saw her on TV yesterday. No idea. Besides, I don't follow all that conspiracy crap like you do. What do you mean, conspiracy crap? Well, doesn't the Soviet invasion of South America bother you? You need a reality check, bro. Know what? Next thing you know, you'll be waking up under a Russian flag, and you won't think it's conspiracy crap then. Right. You're so in denial. Look, try listening to those Warning Against Reds guys. Speaking of which, how about this first stop? I'd really like to check out the plumbing on that Isabella chick. Hello? Plumber's on patrol. Anybody home? Whew. No wonder. Sister Sludge sure needs a trained surgeon here. Oh? There is one here! Freeze! Don't move! Remain calm, citizen! Whoa, hey, stay cool, man. I'm just the plumber. Oh, maluco! Where is your girlfriend, citizen? Girlfriend? Hey, she's not my... I will ask again, where is Isabella Angelina? What, her? Look, I think... I mean, she's... Look, she's not... Vai levar o cara! Isabella cannot be far from here. Bomb the place to pieces! Caramba! I want to see a lawyer, buddy. Invasão de Manhattan, galera. Eles estão atrás dessa tal Isabella. Ai, tem um helicóptero. Ó, o Hitman aqui. Caralho, mano. Um monte de referência. Tem um helicóptero atirando aqui. Caramba, que começo barulhento, mano. Essa tal da Isabella que eles estão atrás. Esses soviéticos aí. Já começou a invasão no país, já. Eita porra. Toma. Já começa assim. Oh, se esse cara tinha uma arma, por que ele não atirou no soldado? Vamos lá. Eita, caralho! Maluco! Ah, uma coisa estranha desse jogo é a mira, galera. Eu sempre achei ruim a mira desse jogo. Aí, ganhei uma pistola. Ok, vambora. Olha o helicóptero! O helicóptero levou o cara embora. Não. Não. Não tem como acertar. Vamos lá. Abre aí, velho. Comentem aí, mano, se vocês já jogaram esse clássico. Eita! Explodiu todo mundo. Nossa senhora. Explodir aqui, doido. Minha vida. Meu HP. Ele vai me ensinar a curar. Ah, tá. Pronto. Good. You are ready for battle again. We're not out of the woods yet. It's us or them. Nossa, mano, a fumaceira. Caralho. Eita, porra, um helicóptero. Um tanque. Maluco. Olha o helicóptero vindo. Curar soldado. Uma coisa interessante sobre esse jogo. Nós teremos companheiros ao longo da nossa história. Nós teremos companheiros que a gente vai poder dar comandos. Volta, ataca, defende. A gente vai poder comandar os caras. Molotov? Beleza, peguei. Jogar. Nossa, joguei muito alto. Porra, errei. Ah, queimei. Morre. Caramba, mano. Eu só erro os molotovs. Toma. Ah lá, acertei. Não é fácil acertar o molotov, não. Joga aqui. Acertei. No time to waste. They'll be back if we don't hurry. Queimei todo mundo, doido. Esse começo é meio caótico mesmo. A gente não tem nenhuma estratégia, só pra gente conhecer. Vamos lá, vamos abrir isso aqui. Afinal de contas, somos encanador. Aê. Estatal soviética, galera. A TV soviética. A CNN. Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events. My name is Tatiana Kempinski, and I will be your regular news anchor from now on. We hope in time to obtain the cooperation of most of your familiar TV personalities once they return from a re-education program at our training facilities in Alaska. Meanwhile, I will make sure you get all necessary information about our efforts to restore peace and stability in your troubled country. Our Soviet leaders have been concerned for years by the plight of the poor American people suffering under a corrupt regime. Today we have finally succeeded in liberating the suppressed masses of Americans from further hardship, and we will soon restore law and order in a new rule of government. And we expect and believe that every citizen will swear allegiance to this new order. Cooperate and you will reap all the benefits of the Soviet system. All measure of resistance will be futile and dealt with swiftly. Our great leader, Comrade General Tatarin, will be addressing the nation later. So on behalf of the dedicated staff here at the studio and the glorious Soviet Armed Forces, welcome New York to a better future. Essa era a TV estatal dos caras. Como o jogo é antigo, de vez em quando fica umas tarjas pretas do lado, né? Porque a resolução não era a mesma de antigamente, né? Não é a mesma de antigamente. Mas fora isso, o jogo não vai ficar muito feio. O jogo é muito bom, cara. Esse é o nosso santuário, a princípio, né? Estamos nos escondendo dos soviéticos como ratos. Nosso próprio país. Aonde faremos a resistência. Base rebelde do Brooklyn. Aqui tem uns molotovs, ó. Eu tô sem boné. This is our base. It's a safe zone. We store equipment here. With complete control of the sewer system, the tunnels enable us to bypass many of the Soviet roadblocks. All of our maps will indicate the location of the sewer access points. Let us go over to the table and take a look at the map. Ok, tem que olhar o mapa na mesa, vamos lá. Tem duas missões aqui, né? Post Office e Police Station. The Post Office is a Soviet stronghold. It is used as a supply depot to support troops advancing into the city. Your brother is being held somewhere inside. Raise your flag on the roof to signal our victory. To get near the police station, you'll have to destroy a sniper's nest on the gas station. É o seguinte. Se eu não me engano, tem uma ordem aqui. Eu não consigo vir pra cá primeiro. Eu preciso vir primeiro na police station pegar uma bomba pra explodir a gas station. Vamos vir aqui. Beleza. Vamos vir aqui primeiro nessa daqui para conseguir os explosivos, né, que a gente precisa. Policiais estão trocando tiro aqui muito louco com... Olha, procurada. Rapaz, que mulher perigosa, hein? Essa é a líder da nossa resistência. Please help. We're pinned down here. Fala aí, PM. Hey, listen, buddy. Grab some explosives and get back to the sewers. Go to the gas station. That's where you'll need to blow the fuel tank. Just go through the sewer you came from. Tá, os policiais estão tentando dar conta dos snipers lá em cima, ó. Estão vendo? Eu não vou passar ali de novo. Tá bom. Eu vou lá, vou explodir o tanque lá pra acabar com os caras. Mano, que tirão que eu tomei ali. Puta merda, cara. Boneco voou longe, sai fora. Vamos lá. Agora a gente... Another location. Vai lá pra Post Office. Simbora. Ó o moleque pichando. Fala aí, moleque. Check that. You found some C4. All you gotta do now is blow the gas station. Ah, beleza. Ele falou que eu tenho que explodir o posto de gasolina. Agora que eu tenho C4. Ih, 2 soviéticos, ó. Maluca, essa mira! Essa mira é ruim, cara. Toma. Toma, soviético. Ah, peguei uma AK. Kalashnikov. E aí? Ninguém passa até Isabella ficar livre. Tá bom. Tem que resgatar a chefona dos caras aqui. Se eu não me engano, esse é o outro lado, né? Os snipers estão lá em cima, ó. Os policiais estão tomando tiro lá do outro lado. Vou acabar com vocês, maluco. Vou colocar o C4 aqui. E corre. Run! Aê! Aí sim, cara. Perfeito, mano. Agora é só a gente voltar, né? Dá pra sair por aqui? Acho que dá pra sair pelo esgoto aqui. Another location. Police station. Vambora. Eu tenho que invadir e soltar a Isabella, que é a líder da resistência. Agora a gente consegue, mano. Now we can. Vambora, carai. Ah, só pode ter uma arma secundária, galera. Então, por exemplo, a pistola é sempre a principal e a secundária pode ser um fuzil ou qualquer outra arma. E aí, doido? Nice to get rid of the snipers. Listen, if you're going to infiltrate the police station, I recommend you use the subway tunnel. Tá, ele falou que se eu vou me infiltrar na polícia, é bom eu utilizar o túnel do metrô, né? Então vamos lá. É, pela frente não dá, mano. Olha lá. Caralho. Ó, ó, ó os caras aqui. Acabou a munição. Morre, soviético. Pronto, morreu. Toma. Toma. Olha o Tatarin aqui, as propagandas soviéticas na parede, ó. Os caras mal chegaram na América e já fizeram um monte de propaganda. Eu ficava confuso quando eu jogava PlayStation 2 na época. E eu desconfusei a cabeça quando eu fui rejogar esse jogo anos depois, né? Sabendo inglês. Naquele início ali, tá falando que a União Soviética tá avançando. Ela ganhou a Segunda Guerra, não foi Estados Unidos, tá ligado? Então faz sentido que a propaganda soviética tenha chego na América com força total nessa história distópica aqui. Ó o policial aqui. Beleza, entrar na delegacia pela garagem, mas ficar abaixado, senão os caras vão me ver. Caraca, é muito soldado, cara. Vambora. Let's go, let's go, let's go, let's go. Chegamos aqui, pronto. Caramba, garagem. Ó, uma 12, mano. Será que é melhor? Eu vou equipar a 12, vai. Onde é que tem munição pra essa belezinha aqui? Opa, munição aqui. Acho que perto dos carros tem munição. Eu posso passar em stealth, eu não preciso matar tudo, não. Tem uma patrulha, né? Aqui tem 3. Eu posso esmirilhar. Vamos apagar esse cara aqui na... Filho da puta. Tá bom, apagamos esse cara aqui. Eu vou jogar molotov nos caras. Eita, caralho. Não. Sai fora, mano. Joguei o molotov radão. Que merda. Ah lá, pegou em um. Beleza. Ai, caralho. Nossa, o carro toca alarme, velho. Eu não me lembrava disso, cara. Então provavelmente eu atraio os caras se eu tocar o alarme, né? Vamos embora. Vamos vir pra cá. Munição, cura. Olha o cara ali. Rapaz. Será que consigo acertar o molotov? Acertei! Queimei! Vem, doido. Opa! Maluco voou longe com a 12. Pegou! O Molotov é muito bom pra tirar os caras de cover, né? Vamos se curar aqui. Pronto, eu não vou lutar com os caras da frente aqui, não. Eu vou subir direto pra parte de cima pra resgatar a Isabella, a prisioneira dos caras. Vamos lá. Ei, carai. Nossa senhora. Queimou os dois. Vem, doido. Acho que eu consigo acertar alguém lá embaixo. Não, acertei a parede. Maluco, eu sou especialista em molotovs desse jogo aqui. Filho da mãe. Tem mais um molotov aqui. Não vai queimar o cara? Morre. Caramba, tô avançando devagar aqui. Boa, kit médico, cura. Tem um monte de gente aqui, não é um ou dois só. Vem, desgraçado. Ah, uma coisa, eu nem botei pra carregar. O jogo meio que carrega sozinho a arma. Opa! Tome! Será que ela tá aqui? Não, ela não tá aqui, não. Eu sou o Capitão Shotgun, maluco. Capitão Shotgun da Resistência. Oi, caralho. Ei, carai! Ela tá ali dentro. Esse jogo é de uma época que não tinha cover, mano. Então a gente só metia a cara assim, ó, e virava a câmera. Tá solta, querida. Vamos lá. Agora a gente tem que colocar a bandeira. Ai, caralho! Vamos lá, colocar a bandeira. Conseguimos! Aê, mano. 8 minutos só que eu levei? Vamos pra base rebelde. Vamos lá. Fala aí, filha. Excelente trabalho demolindo a fuel station. Estamos podemos mover em nosso leisure agora que os snipers estão embora. Ok. Agora é só a gente ir para Post Office. Vamos lá. Agora que ela está no grupo com a gente, a Isabella. A gente pode passar pela porta ali que o cara não quis deixar. Agora a gente vai aprender a comandar os outros. É muito massa. Abre aí, doido. You're back. Yes, and I owe it all to this man. Hey, you must be Chris. Come on in. Beleza. Aqui é tipo um santuário, não dá nem pra usar arma aqui. This is only a temporary base. We're using it as a staging place for this mission. Let's plan our next move. E aí, minha filha? You have a new profession now. Freedom Fighter. Vambora. Aquela ali, porra! Tinha um mendigo dentro daquela mulher ali. Olha os caras aqui. Here we have an overview of the enemy compound. You can see them unloading equipment. They're using this post office as a temporary command center and planning further advances into the city from here. Tem uma base inimiga aqui. Really set them back if we recapture this area. Okay. You won't be alone. Ever since you proved yourself by rescuing me, people are starting to believe in you. Eu vou ter que recrutar esses dois caras aqui. Ah, tem dois círculos embaixo ali da minha vida, que significa meu carisma. Eu posso recrutar dois soldados, então. Beleza, vambora, mano. E agora a gente tem que... Agora a gente tem que acabar com os caras lá embaixo. Vamos lá, vambora. Vamos comigo, regroup. É agora, mano. Vai lá, doido, mata, caça. Explodiu o cara antes. Vem cá. Regroup. Fall back. Falling in, sir. This is an important vantage point. Gives you an overview of the battlefield, useful for strategic maneuvers. From here you can command your troops and cover them at the same time. Interessante. Eu vou mandar os caras irem pra cima. Ou eu atiro daqui? Ah, ninguém vai vir pra cima aqui não. Ah, tem um cara aqui embaixo, mano. Cusão. Vamos pegar a K-47. Meu esquadrão tá muito louco ali, cara. Derrubaram meu amigo no chão. Meu irmão, quantos tiros de AK é necessário pra matar um russo? Fiquei sem munição. Mata o cara ali em cima. Pronto, matou. Caramba. Great. You're a true leader. Oh, sometimes it's important to know when to fall back. Nós somos um bom líder, galera. Remember to check the map once in a while. O que eu tenho que ver no mapa, filha? Não tem muita coisa pra olhar no mapa, não. Gas station. On the map you can see the mission objectives. It's easy to get lost, so use the map to find your targets. They might make life easier for you. Report activity. Eliminate them. You see him? Eu tô acertando. Nossa, eu tava acertando alguma coisa aqui. Opa! Tem que ficar longe dos barris, mano. Senão acontece isso aí. Pronto, acabou. Sai da frente, maluco. O fodão chegou. Pra cá tem uns inimigos. Pega! Caça! Pronto, finalizou. Aqui eu acho que não vai ter nada, né? Desse lado. Vamos entrar direto ali na parada, no post office, e vamos resgatar o nosso irmão que tá preso ali dentro. Aquele cara que foi levado no começo, ele é nosso irmão. Vamos lá, cadê os dois caras? Opa, cadê vocês? Aí, vambora. Check over there. Yes, sir. Check. We're in the area. Where are you? Beleza, o irmão tá aqui. Meu irmão foi pra onde, mano? Ah, ele tá aqui. Nossa. Cara, esse maluco tem muita vida. Vamos lá. Missão cumprida, galera. Aê, cara. Rebel Base. This is Tatiana Kempinski at SAFN Studios in New York. In today's headlines, a downtown precinct was attacked by rebels earlier today. The attackers freed several rebel detainees. There are reports of many casualties. Several witnesses confirmed that the raid was carried out by a small group of armed rebels, headed by an individual who authorities believe to be the new leader of the resistance. Isabella Angelina, seen in these pictures, is an important member of the underground resistance movement, and the operation looked like a carefully planned and executed rescue attempt. The group was led by a shadowy figure as yet unidentified, but believed to be a male Caucasian in his early 30s. Earlier today, I interviewed our leader, General Tatarin, on the situation. This sort of action against the Soviet Liberation Army will not be tolerated. And such attacks only increase tension here. However, I assure you that this was an isolated event and we have restored peace and stability. That was General Tatarin earlier today. On the phone now from Governor's Island is Comrade Colonel Bulba, head of KGB. Comrade Kempinski, these people are not rebels from proletariat. This Freedom Phantom is vigilante, a terrorist. But they are few and will be executed when caught. After a trial, of course. And on this reassuring note, let's look at the forecast. What's in store for us on weather front tomorrow, Comrade Ilyana? É, maluco. Tô ficando famoso, né? O líder da resistência. Um macho branco caucasiano. Caramba, mano. É, galera, nosso QG tá mudando conforme a gente avança, né? Tem como trocar as armas, ó. 12. Kalashnikov. Galera, eu vou encerrar por... Ó, revólver. Maluco. Revolvão. Eu vou encerrar por aqui, galera. No próximo vídeo eu volto com mais Freedom Fighters, tá? Olha, a resistência tá aumentando de tamanho. Tem um monte de cabaninhas ali. Como aquele pessoal subiu ali, eu não tenho a mínima ideia. E se descer, quebra a perna, né? E é isso. Obrigado por terem assistido. Até o próximo episódio.